Maria Cristália Maurício Lira. Meus pais, papai era Júlio Ferreira da Silva e a mamãe era também Cristália Maurício da Silva. Eu nasci no dia 14 de junho de 1936. Eu nasci em Rio Largo e tinha uma fábrica ao lado, Cachoeira de Rio Largo. Papai trabalhava na fábrica. Então a mãe disse que eu nasci 6 horas da manhã, na hora do apito da fábrica. Foi o meu nascimento. Papai ficou muito feliz, muito radiante com o nascimento, apesar de ser o sexto filho, mas sempre era uma festa, né, quando nasci. Expedito Ferreira da Silva, Maria José Maurício, Creuza Ferreira da Paz, Terezinha e Manuel Maurício, José Maurício. Mas somente hoje tenho 3 filhos, sou eu, a Zezé, que é Maria José, e a Terezinha. Os outros já faleceram. Eu fui a sexta filha. Mas ela disse que estava assim numa época muito boa, muito feliz com ele. O papai era meio, gostava de dar uns pulinhos, né? Mas que na minha gravidez ele estava um santo, estava muito bom. Então nessa época não tinha, não se fazia ultrassom, não sabia o sexo. Mas ele dizia, se for mulher, é o seu nome. Aí botou o nome da mamãe. Né? Depois de 7 anos, papai veio morar em Maceió. Ele já cansado do trabalho de fábrica, e foi morar em Maceió, botou a mercearia, num bairro lá de Bebedouro. E passamos alguns anos. Depois fomos morar na Lagoa da Canoa. Na Lagoa da Canoa moravam meus tios, Eloy e Maurício. O padre Maurício, irmão, morava aqui pertinho, em Limoeiro. E o papai foi morar em Lagoa da Canoa, porque ele botou uma loja de tecido que a família gostava de comercializar com tecido. O papai morou, talvez, assim, pouco tempo, 4-5 anos em Lagoa da Canoa. Depois veio para Feira Grande. Na Feira Grande, ele veio morar, comprou uma casa, colocou a loja de tecido e nós moramos. Eu mesmo morei 18 anos em Feira Grande. Meus avós, que eu tenho ainda foto delas, foto da minha avó e do meu avô, era José Joaquim Maurício da Rocha, Itaquarana, comerciante. E a minha avó, Terezinha de Jesus. Terezinha de Jesus Cavalcante. Ela criou 8 filhos, tinha um padre, padre José Maurício da Rocha, foi pároco de Limoeiro, de Anadia e de Itaquarana. E eu, menina, com 13 anos de idade, eu ia muito ficar com a minha avó. E ela já, na cama e tal, acamada, andava um pouquinho. Mas eu cuidava muito dela, gostava de dar banho, arrumar o cabelinho dela. E o padre, filho dela, sempre ia visitar. O dia que ele chegava, ela estava lá na cadeira, bonitinha, arrumada, e ele tirou foto de mim com ela, que ainda hoje eu tenho. Foto de mais de 60 anos. Os meus avós moravam em Itaquarana. Eu tenho lembrança deles de lá, né? Agora, de Feira Grande, da mamãe. Papai comerciante, e a mamãe doméstica, e também costurava. E era uma pessoa muito boa, muito caridosa. Me lembro que nas épocas de festa, ela preparava a gente direitinho para as festas. E no final da tarde, a mamãe sempre tinha 3-4 mocinhas jovens. Ela ia na loja, tirava os tecidos, fazia roupinha para aquelas mocinhas, né? Eu dizia, mamãe, as outras senhoras estão todas na missa, na procissão. E a senhora fica aí costurando, sabe, minha filha? Eu já participei de tudo isso. Deixar que eu vou ajeitar as meninas, aquelas mocinhas. Ela dava roupinha nova a elas, mandava tomar banho, se arrumar e ir para a festa. E ficava com aquelas roupinhas dela sujinha, lavava, arrumava, ainda costurava e dava as roupinhas dela. Ela era muito caridosa, muito caridosa. E ela tinha um dom. Mamãe
era, tem um dom mesmo da natureza. Ela cuidou da gente o tempo todo. Foram sete irmãos. Ela cuidou da gente com remédio natural. Ela tinha um livro, Conselheiro Médico do Lar. E ela fazia esse remédio natural e tudo. Era assim, muito habilidosa, inteligente, tinha um dom. Em Feira Grande, a gente morava na mesma casa, na frente era uma mercearia, loja mercearia. Eu, pequena, eu já ajudava o papai na loja. Mas ele, menina, Cristália, mamãe, tira essa menina daqui, olha, perturbando, não sabe medir o tecido, fica atrapalhando. Aí a mamãe pegava um caixotezinho, nesse tempo sabão, vinha numa caixa de madeira. A mamãe botava e eu subia naquele caixotezinho e media o tecido. E ajudava o papai. Eu via os meninos na feira vendendo sal, que o sal não existia sal fino, era esse sal de pedra, deste churrasco. Mas nesse tempo era em saco de sal de 50 quilos e se fazia um litro de madeira. Tinha o litro, um litro, meio litro, 10 litros que chamavam salamim, outros chamavam a cuia. E eu vendo aqueles meninos assim de 9, 10 anos, vendendo aquele sal. Aí eu disse, mamãe, mande fazer um caixotezinho desse, que eu fico vendendo sal. Eu e o Zé, meu irmão, que era o mais novo. Eu fico vendendo e o Zé recebendo o dinheiro. E a gente, eu vendo só aqui na feira que o papai não quer que eu venda tecido, diz que eu fico atrapalhando. E a mamãe, muito cuidadosa, muito. Queria fazer os meus gostos, mandou fazer um caixote. Era um caixotezinho com 4 pés de madeira e se botava na feira e vendia. As pessoas já chegavam com um saco para colocar o sal. Porque naquele tempo tinha muito feijão verde e tudo, e levava muito sal. E eu vendia esse sal de pedra. Aí o papai, algumas vezes, passou na feira e me viu. Voltava, Cristália, a sua filha está vendendo sal na feira. Disse, pois é, você não quer que ela venda tecido? Ela quer vender sal na feira, deixa ela vender. E iam ali vendendo, o dinheiro dava o meu irmão, ele juntava, então de tarde a gente ia ver quanto foi o apurado, né? Quanto era a minha parte, quanto era dele. E a gente discutia com isso, porque eu não queria dar o dinheiro a ele. Eu queria que ele deixasse para a gente comprar mais sal. Aí, mamãe, eu trabalhei o tempo todo com a nena, ela não quer me dar o dinheiro. Aí foi agitando, dizendo, você sabia que eu cheguei a comprar de 30 sacos de sal. E o sal de pedra, se você botar numa parede, ele come, ele corrói aquele sal. Aí a mamãe, eu disse, mamãe, mande fazer uma casinha, uma coisinha assim, vou botar o sal lá atrás, porque senão o papai não vai deixar esse sal aqui encostado. Aí a mamãe chamou aquele homem que trabalhava para ela, mandou fazer uma casinha para botar o sal embaixo, que nem podia ficar na parede, nem também levar chuva, que desmanchava. Nisso o papai viajou, que ela fazia essas coisas quando ele viajava, senão ele não consentia. Aí ele chegou às 7 horas da noite, foi dormir e tal. Quando foi de manhã, ele foi no quintal, os banheiros nessa época era lá no fundo do quintal. Ele foi lá quando chegou uma casinha com 30 sacos de sal. Aí ele não se aguentou, veio de lá para cá rindo. Com essa menina ninguém pode. Me lembro como hoje dessas palavras, porque eu já era grossista, eu já vendia, já tinha muito sal. Aí já botava os meninos para vender e eu ia só de tarde arrecadar o dinheiro. Eu não me formei. Eu, pequena, estudei em Feira Grande. Nesse tempo era a escola da professora Maria Francisca, a Adalgisa, que ainda hoje é viva, é até minha madrinha, professora Adalgisa. E a dona Suzinete, ela era professora, ela morava aqui em Arapiraca, mas ia ensinar em Feira Grande. E eu era muito estudiosa. Meus irmãos mais velhos do que eu estudavam também lá mesmo, e tinha aqueles livros e tudo. E eu me lembro que eu levava um livro para a escola, que não era elas que pedia. Eu ia levar e perguntava a elas se eu podia e tudo.
E as minhas coleguinhas, às vezes ficava até dizendo que eu só queria me mostrar, porque eu ia com 3, 4 livros que não era da escola, sabe? Sempre quis estudar. É tanto que, com 13 anos de idade, a mamãe falou com um tio meu e eu fui para Maceió estudar lá. Só que a minha irmã, mas ela já estudava na casa dele, aí o papai resolveu me internar. Eu estudei interno no Colégio São José. Nesse tempo, com a ajuda dos meus dois irmãos, que eles já trabalhavam, um dava uma parte, o outro, o papai completava, e eu estudei interno no São José. Com a Odete Fernandes, eu não sei se foi do tempo de vocês, Odete Fernandes. E a Ana, do Francisco Pereira, a filha do Francisco Pereira. Arideia, Sonideia, filha do Maria Amaral. Toda a gente interna. Porque nessa época, os pais não deixavam a gente ficar em pensão e tudo. Era interna no Colégio São José. E uma das férias de junho, eu vim passar férias, né? Feira Grande e tal. Passeando, a gente saía naquelas pracinhas e tal. E eu já conhecia o Ernesto. Ele era comerciante, já um rapaz assim, já bem sucedido e tal. Eu conhecia, mas não pensei de namorar com ele, né? E quando cheguei, que a gente se conheceu, se conversou e tal, aí começamos a namorar e ele queria casar. Ah, mas quando o papai soube, não pode uma menina dessa com 15 anos de idade casar e tal. Mas ele queria casar e eu tinha muito amor à mamãe. E eu queria ficar perto da mamãe. Aí quis me casar para continuar em Feira Grande, morando lá, ficar pertinho da mamãe. Nessa época, eu quero que dizia, você tem que resolver, ou casar ou estudar. O papai não aceitava que eu estivesse noivando e voltasse para estudar. Foi esse o motivo de eu ter deixado de estudar, sabe? Mas não me arrependi por isso, porque Deus me deu um outro dom, de comercializar, que é com isso que eu vivo. Me casei com um rapaz comerciante, Ernesto Leandro de Lira, de uma família tradicional de Feira Grande. Ele era uma pessoa maravilhosa, era mais velho do que eu, 13 anos. Mas eu adorava isso aí. Na época, até minhas amigas diziam, Cristal, a Nena, que no popular me chamavam Nena. Gosto de velho e tal, porque eu digo, não, mas eu gosto porque eu sou muito nova e eu já não, talvez não pense bem. E uma pessoa mais velha tem mais amadurecido e tal. E nós somos muito felizes, muito felizes. Apenas foi pouco tempo. Foram somente 24 anos e meses, né? A gente não chegou nem a fazer Bodas de Prata. Eu tive 12 filhos, Paulo Roberto primeiro, Regina Célia, José Humberto, José Geraldo, Vera Lúcia, Fábio, Zé Fábio, Aloísio, Carmelúcia, Ricardo, Jorge, Iris Delma e Marcos Antônio. E eu sempre fazia as duas coisas. Cuidava dos meninos, da cozinha, da casa e ajudava ele. A mamãe sempre estava do meu lado. Enquanto tive a mamãe, foi uma bênção. Porque nessa época as mulheres eram assim, domésticas, né? Mas eu me dedicava também no comércio. E por aí comecei que eu vendia de tudo. Você acredita que até remédio eu vendia em Feira Grande? Porque só tinha uma farmácia, que era do farmacêutico, Zé Baé, que ainda hoje está vivo, velhinho, então, mas está aí. É um grande farmacêutico, muito inteligente e, além disso, formado, né? Mas ele, assim, não gostava de vender um comprimido, uma coisinha barata, uma pessoa que chegava, às vezes, sem dinheiro, né? Aí meu marido já tinha mercearia e tudo, aí eu tinha melhorar infantil, melhorar,
e metiolate, água oxigenada, e por aí foi. Tinha um ambracito, que era um remédio que era para tudo, para criança, para disenteria, para febre, para tirar fastio, para tudo. E eu vendia esses remédios, sabe? Lá escondido, escondidinho. E também, como meu primeiro filho, Paulo, eu tinha meu irmão lá, nasceu em Maceió, uma parteira em casa. Mas eu mais ou menos aprendi como era que uma mulher dava luz e até como ajudar também. E daí eu assisti alguns partos em Feira Grande, mas eu tinha muita pena da situação como era que tinha os filhos aquelas mulheres. E eu já tinha uma noção, porque eu tive com uma parteira formada. Aí eu disse, espera aí, eu pedi meu marido para fazer um curso de parteira aqui no hospital. Aí ele disse, não, para você viver para cima e para baixo, de noite, fora de hora, a cavalo, porque não tinha carro, né? Ou de pé, por aí, tempo de chuva. Não, eu lhe garanto que é só para eu aprender. Olha, para eu aprender, para eu passar para essas parteiras. Porque eu não queria ver o sofrimento que eu tenho visto aí. Aí vim, fiquei na casa da Maria das Neves. Vinha na segunda-feira, voltava na sexta-feira, aqui no hospital regional. 4 semanas. Toda semana eu vinha. No final das 4 semanas, eu já fazia parte. Tenho diploma de parteira aqui do colégio, do hospital regional. Cheguei em Arapirá, em Feira Grande. É, me lembro como hoje as injeções que se aplicava quando a mulher tinha as contrações e tudo e não se ajudava, não tinha força, se aplicava pituitina. Já me lembro do nome da injeção. Às vezes até a metade, não precisava ser toda. E se, por exemplo, na hora assim de explodir a placenta, ela tivesse uma hemorragia, a gente dava 5-OVI, tem a vitamina K. Eu vivia com tudo isso preparado e dizia para minhas amigas que me procuravam, dizendo, não, tenha com as suas parteiras, para elas ganharem o dinheirinho dela, nunca recebi um centavo de nenhum parto. Mas se precisar, a hora que quiser, eu vou. Ainda tem uma menina hoje, que fui eu que fiz o parto. Ela é dona daquela casa de Napa, da rua Lúcio Roberto também. E o pai dela morreu há pouco tempo, irmão do Carlito Madeiras. Eles foram chamados de comadre, porque nesse tempo as parteiras eram comadre, né? Chamava comadre. O menino chamava de mãe. E lá tinha umas parteiras pro nome da Lia, chamava mãe da Lia, mãe Tonha, mãe não sei o quê, porque foi quem viu primeiro, né? Foi quem pegou. Então eu fiz vários partos, não me lembro assim quantos. E aí tinha uma amiga nossa, Odila, o nome dela, esposa de João Batista, já faleceu. Os filhos dela são donos do 14, de Feira Grande. Ela, infelizmente, por falta de conhecimento, ela tinha as dores e gritava muito, chegava para a vizinhança ouvir, né? E teve um dos partos que o meu compadre, João Guilherme, lembrei agora de João, foi me chamar. Aí, quando eu cheguei, eu digo, olha, compadre, primeiro, né? Você fica caladinho porque o menino não sai pela boca. Você tem que ficar calada. E outro, compadre João Guilherme vai sair daqui, não quero ele aqui, e vamos ver o que é que a gente resolve. Ela estava com o lado da barriga inchado, né? Aí eu dei umas dosinhas de Lufthal. Ela começou a melhorar e tudo se acalmou. Mandei ela ficar lá a boquinha e fiz os preparativos normais para o nascimento do menino. Nessa casa, o papai era vizinho. O papai era vizinho dela. Aí ele disse, espera aí. A Nena, eu vi a Nena passando para a casa da Odila, que me chamava de Nena, né? E agora, a Odila calou-se, eu não vi o choro do menino ainda. Das duas, ou a Odila morreu, ou o menino não nasceu, porque se calou. Estava tudo silêncio, porque ela não ficou mais naqueles gritos. Daí a pouco, pronto, ele viu o choro da criança, nasceu, tudo bem, em paz, tudo certo. Porque não precisa.
É uma hora linda, é uma hora sagrada, é uma hora muito bonita. Se assistir um padre, imagine fazer. Você já recebe aquela criança, né, nos braços. E você sabe, infelizmente, no interior, nascia. E se, por exemplo, tivesse alguma ruptura, alguma coisa, isso aí para o tempo a mulher fazia, porque na hora não se podia dar um ponto, não podia costurar e tal, mas ela tinha sido normal e continuava bem. Depois podia aparecer ela em um médico e ele ver que precisava, ele teve uma ruptura, precisava, então fazia aquela cirurgiazinha mini, tudo bem, mas a sensação é muito gostosa, é gratificante demais. Até a gente ver uma criança nascer. Formada, não fui, mas tive outra formatura. Estou bem feliz, estou satisfeita. Deus fez tudo muito bem feito. A mulher pode ter o seu filho normal, sim. Eu tive 12. Nenhum deles precisou de médico. E por isso que eu tenho essa saúde que eu tenho, que eu tive normal. Mas eu sempre pensei muito na educação deles. Como é que eu vou fazer, né, Ele aqui não dá. Quando o Paulo terminou 4 anos primário, nós ficamos, como é que a gente vai fazer? Paulo terminou 4 anos, parava aí. Né? Mas eu tinha meus irmãos morando em Maceió. Falei com a minha irmã mais velha e o Paulo foi morar na casa deles. Lá ele fez o 5º ano. Nessa época eu tinha que fazer o 5º ano, exame de admissão e a primeira série. Morando na casa da minha irmã e estudou no colégio Hélio Lemos, nessa época do deputado Tarcísio de Jesus. O Benedito de Lira, que hoje é senador, né? Ele era o porteiro do colégio Hélio Lemos. Ele era o porteiro. Era motorista do deputado e porteiro do colégio. E a hospedagem deles em Feira Grande era na casa dos meus cunhados, que era Domingos Apóstolo de Lira, que era dono do cartório, e Desuíta, que era dos Correios. Ela trabalhou também aqui em Arapiraca, no Correio daqui, muitos anos. E meu filho estudou lá, mas depois já tinha a Regina, precisava estudar também. Eu trouxe, ela estudou ainda aqui na casa da Maria das Neves, minha comadre, esposa do compadre Aloysio Borges. Ela ficou 1 ano ou 2. Depois eu digo, Ernesto, como é? A gente vai espalhar o menino? Vamos dar um jeito. Aí nessa época a gente possuía uma rural. Aí nós trocamos por uma casa aqui em Arapiraca. Ali na rua do 14 da Síria, rua Lúcio Roberto. Ainda existe essa casinha em frente ao colégio. Ernesto trocou essa rural nessa casa para os meninos virem para aqui estudar. Aí veio o Paulo, veio a Regina e veio o Beto, que era o terceiro. No primeiro ano que o Beto, que eles estavam estudando, infelizmente, no segundo mês, eles aqui estudando, o Beto sofreu uma paralisia infantil. Que na época chamava paralisia infantil e ele teve mielite. Mielite. Então, o primeiro médico, assim, os primeiros socorros, foi com o doutor Dejaci Barbosa, que a casa de saúde era em frente. Aí levaram para lá, eu não estava, ligaram para mim, para Feira Grande, eu vim, ele já estava internado na casa de saúde do doutor Dija. Mas ele passou assim uns 2 ou 3 dias e o médico, é uma infecção, extraiu um dente porque era infecção, fazia outra coisa e tal. Mas depois, graças a Deus, houve uma junta médica, doutor Dejaci, doutor Zé Marques, doutor Zé Mendes. E nessa época o prefeito da cidade era o João Batista. Doutor João Batista, filho do João Vigário, que era um grande empresário, era um atacadista aqui de Arapiraca. E depois que eles obtiveram o resultado, o meu filho já estava atrofiando, então
Bem, a senhora tem que levar ele urgente para Maceió. A primeira internação dele, em Maceió, foi no colégio Menino Jesus, de Praga, de pertinho da Unimed, onde ele passou a noite. E no outro dia continuou se agravando cada vez mais. Então ele ficou internado em outro hospital, porque lá tinha fisioterapia, tinha mais recursos. Mesmo assim, só passou 20 dias. Então me encaminharam para o Recife. Tinha que ir para o Recife, porque senão ele... E eu fui com ele para o Recife. Deixei meus filhos. Uma delas, com 3 anos de idade, ficou na casa da minha irmã, em Maceió. A Carmelúcia ficou com o pai. A Carmelúcia foi na casa da minha irmã, em Maceió. O Ricardo com o pai e os outros menores. O Paulo e a Regina já estudavam aqui. E eu tive que passar 6 meses com ele, acompanhando tudo, a medicação e tal, a melhora dele, tudo, eu acompanhando. É tanto que quando ele começou a melhorar e tal, o médico dizia que 30% era a parte médica e os 70% era a minha assistência lá com ele. Senão, se eu tivesse deixado ele lá internado, quando eu voltasse, ele estava apenas numa cadeira de rodas. Passei esses 6 meses. Sentia muita falta do meu marido, dos meus filhos. Nessa época não tinha nem como telefonar. Meu marido vinha para aqui, ia para Maceió, para ir lá ligar para mim. E tinha vezes que eu ia buscar o Beto numa cadeirinha de roda para ele falar com o pai. E outras vezes nem dava para pegar. Foi um sacrifício muito grande que nós passamos. Mas Deus é muito bom, muitas orações. Ele também muito bem medicado, bem tratado, que meu filho está aí, são e salvo. Não ficou com nenhuma sequela. Como todos aqui em Arapiraca que eu conheço, é José Humberto, ele foi gerente da Caixa Econômica aqui, depois foi para Brasília, lá foi... Chegou até a diretoria da Caixa Econômica. Hoje, graças a Deus, já está aposentado, né? Então houve essa passagem na nossa vida que foi cruel, mas eu aceitei, tudo eu aceito. É da vontade de Deus, eu aceito. É muito grande e poderoso. Eu sou muito forte, sabe? Eu sou de agir. No Recife, eu de lá já escrevia para um cunhado meu que morava em São Paulo. Porque se não desse resultado no Recife, eu ia com meu filho para São Paulo. Sabe? Sei que os que ficaram sofreram muito a nossa falta, a falta dele, mas todos estavam vivos, com saúde, e estão aí, como vocês verem nessas fotos, saudáveis, felizes, tranquilos, acima de tudo unidos, porque a minha família é muito unida, e obedientes a mim, muito obedientes. Eu criei, posso dizer, sozinha, sem um pai, porque o mais novo, quando ele morreu, ficou com 4 anos e meio. Hoje ele tem 43 anos. Praticamente, não se lembra muito pouco do pai. Assim, mas da imagem dele, a gente fala sempre. Eu quando ele morreu, com 10 anos, eu tirei fotos marcando aquela data de 10 anos sem ele. Com 30 anos, uma árvore que o meu genro desenhou, comigo e ele em forma de pássaro. E todos os meus filhos e netos e bisnetos estão nessa foto. E eu sempre fui assim. Quando eu resolvi vir para Arapiraca para educar os meninos, eu sempre procurava um lugar que tivesse uma partezinha de comércio, né? Eu comercializar. Até porque eu vim na frente. Passei aqui 1 ano e 3 meses e meu marido depois é que veio, porque ele era comerciante, tinha que receber os fiados, essas coisas todas e tal. Mas nesse intervalo eu estava aqui trabalhando. Em uma das vindas de Feira Grande para aqui, para Arapiraca,
num caminhão, que nós não tínhamos carro, a rural que a gente tinha, trocou na casa, né? Então meu marido vinha na segunda-feira, fazia as compras para a mercearia, levava no caminhão e eu voltava com as feiras para os meninos, para ficar aqui um dia, dois com eles e tal. E uma das vindas minhas de Seria Grande para aqui, quando você vem chegando, antes de chegar em Arapiraca, você vê a cidade toda, as luzes. Não sei se vocês já observaram isso, eu tenho até em foto. Foi numa hora sagrada, quando eu observei a iluminação em Arapiraca, eu pedi a Nossa Senhora do Bom Conselho, que ela que era dona daquilo tudo, era madrinha, padroeira, era dona daquelas casas todas, aonde ela achasse que fosse da vontade dela, ela me arranjasse um lugarzinho que eu pudesse vir para trabalhar e ajudar meu marido a criar os filhos. Depois de alguns meses, eu falava com o fiscal de renda, com as professoras mesmo, tudo, quando surgisse alguma coisa, me dissesse. Nesse tempo não tinha assim, vou procurar um corretor para assim, para procurar uma casa. Se tinha, mas não era do nosso alcance. E aí, um senhor por nome Santana, que é esposo da minha amiga Ivanise, que eu estou com ela aí na foto, ele morava ali na Nossa Senhora de Fátima. Você deve saber, ele era pai da Yolanda, da Ana, ele era origem. Vendia ouro ainda feira. Aí ele viu aquele ponto que ainda hoje é nosso, graças a Deus, na rua 15, 15 de novembro, número 200, que é onde é o armazém hoje. Era um barzinho. Um bar com umas prateleirinhas de madeira, umas mesinhas. Mas disse que o homem não botava nada, né? Era um ponto bom, que era como se fosse uma estação. Porque todos os transportes de Peleve, Limoeiro, Taquarana, Coité do Noia, era tudo ali na frente. Mas ele não tinha quase o que vender. E ele foi lá e disse para mim, para o meu marido. Aí eu disse, Ernesto, vamos olhar. Aí nós íamos olhar, eu estava grávida de Lisdelma. Me olhar um dia de feira, muita gente na mesa, sentada esperando o transporte, mas não tinha nenhuma garrafinha de nada na mesa, um cafezinho, uma besteira. Mas na hora que eu botei o pé naquela casa, eu senti uma energia boa, forte e tudo. Eu disse, Ernesto, vamos comprar essa casa. Olha que local bom assim de feira, tinha feira na porta, né, e tudo. Aí nós compramos essa casa por 8,500. Em 1971, 15 de novembro, número 200, nós compramos. Aí eu estava grávida, esperei a menina nascer. E quando ela nasceu, com 19 dias de resguardo, eu vim tomar conta desse ponto. Em casa, eu já trazia doce de leite, de mamão, de banana, de caju, já tudo pronto. Fazia as coisas lá. E a mamãe sempre ensinou a gente a fazer bolo, a cuidar de fazer um bife bom, que da hoje eles dizem, mamãe, eu quero daquele bife do bar, os meninos quando pedem. Aí eu comecei a fazer as coisas e vim tomar conta desse barzinho, do jeitinho que ele era. Mas aí comecei a fazer as coisas a meu modo, né? Tinha nessa época a cooperativa do compadre Lourenço, com Ari Nelson, com Salatiel, seu tio, né, irmã das coisas, e outros mais. Então eles todo dia vinham tomar uma caninha. Aí eu já tinha um caldinho, um coentinho, cebolinha e tal. Eles tomavam aquele caldinho, todo dia vinha. E esse ponto ninguém queria comprar, porque não tinha movimento e tal. Com 30 dias que eu estava lá, o pessoal que trabalhava com o Paulo Lourenço sabiam que eu comprei por 8,500. Aí o Ari Nelson, um deles, eu não sei qual foi, disse, dona Nena, quer 10 conto? 10 conto, o dinheiro está ouvindo as palavras. Dizia bem assim, eu só falava desse modo, né? Só faça tirar os meninos. Com 30 dias. Aí eu disse, não, meu filho, eu não comprei para vender, não. Eu comprei para... Eu ia
trabalhando por aqui e tal. E graças a Deus foi crescendo. Era só umas caninhas, eu botei cerveja, tirar gosto. Fazia nesse tempo, era ovo de codorna. Aparecia muita rolinha. Os homens vendendo assim numa lata de querosene. Eu comprava a lata completa, era rolinha, nambu, assava, fritava peixinho, comprava tripinha de porco e fazia. Então eu encontrei um local que eu pude desenvolver o meu potencial. Eu cuidava da casa, tudo isso sem me descuidar dos meus filhos. Fazia tudo isso. À noite, quando eu fechava, era que eu ia ver as farinhas deles, o tênis, as coisas, e chamá-los. Muita noite eu acordava para dar banho, banho morno, mas morno como? Eu fizia água no fogão, porque não tinha chuveiro elétrico, para não acordar eles e dar banho frio. Um deles dizia assim, o Geraldo dizia, mamãe, eu sei que eu dou trabalho para me acordar, mas é tão gostoso a senhora dar banho. Depois já tinha um pijaminha linda, botava talco e vestia eles, porque de manhã só era eles vestir a roupinha e ir para a escola, porque eu não tinha tempo de dar banho de manhã. De manhã eu estava no bar, servindo café, cuidando de tudo, se me acordando 3, 4 horas da manhã, todos os dias. Aí, com 1 ano e 3 meses que eu estava nesse movimento do bar, o meu marido em Feira Grande com a mercearia lá. Mas eu dizia, homem, pelo amor de Deus, eu estou uma viúva de marido vivo, você aí, e eu sozinha aqui cuidando do menino e tal, dê um jeito, aqui já dá para a gente viver. Aí ele foi acabando com o negócio lá e veio. 1 ano e 3 meses ele veio. Aí nós dividimos, metade era o bar e a outra metade era a mercearia dele. Aí ficou, ele tomando conta da mercearia e tal. Com 6 anos, graças a Deus, a gente já pôde comprar a casa do lado, que era da Terezinha do Alexandrino, não sei se você conheceu. Ainda hoje está viva, e Maceu era professora, deve estar aposentada. Ela tem um filho somente. E então eu comprei a casinha dela, e foi a dela e do tenente. Era do tenente Monteiro, irmão, cunhado do coronel, do major Taíde, casado com a Tereza, irmã da Maria de Lourdes. Pronto, quando nós compramos essa casa, o Ernesto ainda era vivo, a gente construiu um local só para mercearia e alugamos o bar. A dona Maria do seu Enésio, você conheceu. O seu Enésio, ele tinha açougue e a dona Maria tinha um barzinho. Que ela até é avó hoje de uma neta minha. Era a dona Maria do Enésio, que ela tinha um bar do lado de lá. E aluguei e nós ficamos nesse armazenzinho já mais arrumado, uma construção boa e tal. Só que nós vendíamos muito a varejo. Açúcar, sabão, arroz, café e tal. Aí o Bom Preço aqui tinha fechado, que tinha aqui a ceia. Depois da ceia, o Bom Preço. Então eu disse, aqui tá, Ernesto, a gente faz um mini mercadinho aqui. Aí quando foi, em 1900, sim, aí esse 7 anos nós passamos. Mas quando foi em 1978, ele veio a falecer. Nós já tínhamos, assim, uma parte de atacado, e a gente vendia muito querosene, porque nessa época não existia energia na cidade vizinha. O pessoal queimava querosene, querosene e gás óleo, e a gente vendia o querosene. É tanto que a última viagem que ele fez, ele veio com 900 latas de querosene, num caminhão que era do Geraldo Lira. Ele fretou esse caminhão e veio com 900 latas de querosene, que na época custou 82.125 cruzeiros. Até um tempo desse eu ainda tinha nota fiscal. Dessas 900 latas de querosene, 200 era do Neusvaldo Rocha, dono hoje da panificação da Rio Branco. 200 era dele e as 700 era nossa. Infelizmente, nessa vinda de Maceió para cá,
Eu pedi ele e pedi o querosene por completo, porque virou, amassaram as latas, o querosene derramado lá. Mas mesmo assim, o mesmo caminhão ainda trouxe a lataria, o que sobrou, muita gente levou e tudo. E eu com meus filhos arranjamos aqueles túnel e saía despejando um pouquinho ao lado do que sobrou da lata, meia lata, um quarto, um bocadinho, que eu ainda formei muitos túneis cheios. E vendia de retalho. Eu sei que mandei meus dois filhos, Paulo e Beto, foram para a praça procurar um taxista. Procurar um taxista e encontraram, trouxeram o cara meio embriagado, era sono. Eu sei que nós somos daqui para Maceió arriscando a vida. A maior dificuldade foi essa, eu não tinha um carro nesse tempo. Para numa hora dessa pegar o carro com meu filho, que meu marido estava lá, mas encontrei ele já na pedra, no RML. É no ML, eu acho que Maceió. Que ele estava na Santa Casa, mas depois foi para lá. Então, foi muito, muito desgastante, foi muito triste. Foi uma falta grande e a dificuldade, porque tudo na hora. Madrugada, eu somente com meus dois filhos, que tinha que ir comigo, não tinha carro para ir na hora. Arrisquei a minha vida ainda daqui com uma pessoa praticamente irresponsável. Mas tudo isso passou. O maior bem eu tinha perdido, que era meu marido, e todo o dinheiro que o querosene era comprado à vista. Mas eu não parei por aí. Eu recomecei a minha vida, né? Que aí já foi sem meu marido. Mas, com as graças de Deus, trabalho, perseverança, eu botei um pequeno mercadinho, depois comprei outra casa do lado, fui derrubando e fazendo, que para vocês terem uma ideia, são 13 casinhas velhas, dali do número 200 até o estacionamento. Eu comprei casa de 2,70 metros, de 3,70 metros, e saí comprando, derrubando, emendando, que hoje quem olha pode até pensar que o supermercado foi feito um projeto, não é? Mas as coisas de Deus como são. Todo cheio de coluna. Mas o meu filho Geraldo é tão dedicado, faz uma arrumação nas colunas que ninguém nota que é coluna. Todo cheio de coluna. Foram 13 casinhas velhas ali. A Associação dos Supermercados, supermercadista, foi criada tem 40 anos. Eu estou agora com uma outra homenagem que eu recebi. Eu fui uma das fundadoras. E não pedia reuniões, porque eu aprendi muito. Eram muitos homens, supermercado, presidente e tal. E eu chegava lá, às vezes estava a mulher do presidente, mas outra mulher não tinha. Mas eu ficava com eles com toda atenção. Lá eu consegui crédito nas empresas, porque eu comprava atacadista. Eu comprava um colega e tal, porque eu não tinha ainda crédito nas empresas. E lá eu consegui crédito na Sambra, que era uma potência para se comprar o óleo salado e primor. Direto de fábrica da Sambra, precisava ter conhecimento. A Unilar, a Gessileve, a Nestlé, tudo isso eu consegui com o meu desenvolvimento comercial e também assistência nas reuniões. O meu filho, Ricardo, passou 2 anos na Inglaterra. E eu sempre dizia que só queria ir para lá, assim, acompanhada por uma pessoa que soubesse, né, a língua, que eu não sabia inglês. E ele passou esses 2 anos e eu fui. Fiz uma viagem com a minha amiga Dilma, a irmã dela, um casal do Rio de Janeiro. Nós fomos, apanhamos o voo aqui em Maceió. Maceió Rio, do Rio, Portugal. E em Portugal a gente se dividiu. Elas foram para
para Roma e eu fui para a Europa com que meu filho estava lá, na cidade de Cádiz, sozinha, no avião, mas ele tinha mandado assim, ele escreveu o que eu ia encontrar em cada, porque o avião, o aeroporto de Londres, você fica louco, se perde, tanta entrada e saída e tal, quem não sabe a língua fica meio perdido, mas ele mandou uma carta para eu me apresentar em qualquer lugar daqueles que as pessoas podiam me orientar. E eu levei essa carta e cheguei lá direitinho. Ele já estava no aeroporto me esperando. Aí foi outro, ele estava lá com uma pessoa que estava com ele, uma namorada que chegou a se casar com ela, tem um filho. E aí eu passei um tempo com ele. Elas foram para a Itália, lembrei. E a gente se encontrou novamente em Portugal. Portugal, Rio de Janeiro. E sempre fui também, fui muitas vezes para o Paraguai, o Recife, que hoje está tão pertinho, mas nessa época era muito longe. Mas nós temos apartamento lá porque todos os meus filhos estudaram no Recife, passaram por lá. O Paulo queria agronomia, então aqui Maceió ainda não tinha. Aí ele estudou no Recife. A Regina, turismo. O Beto fez administração da empresa. O Geraldo queria odontologia. E ainda chegou a fazer o vestibular. Mas foi quando o Ernesto tinha morrido. E ele não conseguiu, né? Aí, depois que ele não passou no vestibular, aí ficou comigo no comércio, que ainda hoje está, é o meu braço direito, é meu anjo da guarda. Porque ele é quem chega de manhã, que abre para os padeiros e tal, e é quem fecha de noite. Além de ser a minha companhia, né? Eu acho que ele fez um voto, não quis casar, ficou comigo desde que o pai morreu. E agora os outros estudaram. Aí Paulo, o Fábio fez geologia, Aloísio começou, mas também optou pelo comércio, está hoje comigo. É o meu comprador, é um excelente comprador. A Luísa entra no supermercado, ele vai em cada prateleira, sabe o que está faltando. Eu tenho muito prazer quando aquelas senhoras chegam, que vem com a lista de feira, encontra tudo. A de Geraldo, então de parabéns, encontrei tudo aqui no 15. A Luísa não suporta a ruptura. De tudo que a gente pode, a gente tem no nosso supermercado. E a Vera Lúcia fez artista plástica. A Carmen Lúcia se formou, é médica. Trabalha em Maceió, na prefeitura, e trabalha também no estado. Tem um filhinho, já tem 21 anos, estuda em São Paulo. É separada, mas está trabalhando. E dá também. O trabalho ela faz também na nossa empresa, como médica do trabalho, ela faz essa parte. Então, todos contribuem com a nossa empresa. Quando construíram aquela sede, batalhão, né? Em 83. Eu sempre, como eu sou, né, muito disposta e tal, e eles conseguiram a convidar as senhoras para fazer uma festa lá, para acabar com aquela coisa que ninguém ia lá, porque só tinha muito homem, né? E eles falaram comigo, a Francisquinha, que ainda hoje é viva, está aí também, muitas senhoras, para a gente fazer uma festa joanina lá. E nós fomos fazer canjica, pamonha, milho cozinhado, uma festa que quebrou muito aquele tabu, porque foi muita gente. No batalhão, onde só tinha homens, e nós fizemos barracas, muitas barracas e tal. E eles, eu acho que vendo a minha jeito, aquela coragem, disposição e tal, os próximos soldados que iam se formar, né? Eu fui a madrinha dessa turma, eu tenho foto aí deles, madrinha da turma. Eu falei a vocês sobre as 13 casinhas velhas que eu comprei. Nós compramos que tem o 15 aqui da Rua 15. Ora, depois de muitos anos,
foi que eu tive a felicidade de construir um supermercado começando de baixo. Foi o da Baixa Grande, o 15 da Baixa Grande. Lá eu comprei um supermercadozinho pequeno para minha filha Regina tomar conta. Mas do lado do supermercado existia 3 terrenos. E eu disse para o meu filho, nós só compramos aquele supermercado se eu puder comprar os terrenos, porque senão eles vão me vender muito caro depois, como aconteceu na Rua 15. Aquelas casinhas que hoje é o estacionamento, aquilo ali eu comprei pelo dobro, porque eles achavam que eu tinha que comprar porque era lei vizinho. Também não me arrependo, foi o retorno tem sido muito bom. E então, na Baixa Grande, quando eu fiz negócio no supermercado pequeno, comprei os 3 terrenos. E os terrenos ficaram lá. Não existia público de carro e tal para atingir aquele estacionamento. E a gente pensando em construir uma loja, o menino, mamãe, vamos reformar aquela loja. Disse, meu filho, não vou reformar. No dia que a gente puder, a gente vai construir naquele terreno que nós temos. Porque eu já remendei tanto a casa velha e tudo, que eu agora tenho que construir o novo. Aí mandamos, passamos 4 anos pensando no projeto, e então meus filhos procuraram um engenheiro, ele é de Aracaju, Brazão o nome dele. Então quando eles mandaram a planta, todo mundo deu uma olhada e tal. Eu disse, como é, mamãe? Vamos fazer, vamos. Então, nós dirigimos o Banco do Nordeste, né, para fazer o financiamento. E quando o dinheiro saiu, nós começamos a trabalhar com o dinheiro do banco. Mas nem sempre sai aquela quantidade que a gente precisa. Até porque dá muito trabalho, assim. Como o meu filho Beto foi de banco, ele sabia os caminhos, facilitou um pouco. Mas mesmo assim, chegou num ponto que não tinha mais como a gente terminar. Mas em 1984, foi, nós compramos um terreno aqui no Breu, Sítio Breu, por ali. E apareceu uma empresa Colorado, do Recife, querendo. Há uns 4 anos atrás, a Arapiraca estava muito valorizada, né? E eles queriam comprar um terreno para lotear, graças a Deus. E eu dizia ao menino, assim, eu acho que a gente tem que completar de outra forma. Esse dinheiro do banco não vai dar, não vai dar. Mas tudo é Deus que determina. Ele mandou essas criaturas para comprar o terreno nosso. E a gente negociou, e a cada 2 meses nós temos um dinheiro que deu para terminar, e a gente vai pagando a banca e tal, se virando, né? Comércio, meu filho, é um jogo muito grande. Comércio, a pessoa tem que ter muito cuidado. Não pode pensar que dinheiro é lucro, porque tem as despesas de muito grande. E agora, principalmente, a exigência é demais. A gente tudo. E despesas demais. Primeiro, nós não temos funcionário sem registrar. Todo mundo tem a sua carteira de trabalho. Tenho a felicidade de já ter aposentado uns 4 funcionários que começaram com a gente. Eu tenho um motorista por nome Isaías. Primeira assinatura foi a minha e a última. Ele passou 40 anos com a gente. Tem agora outro, Antônio Pinto, se aposentou agora, já tem mais de 30 anos trabalhando com a gente. Paulo, um de Feira Grande que eu criei desde os 9 anos de idade. O pai desapareceu e a mãe me deu os filhos. E um deles foi esse. Eu acabei de criar. Depois ele aprendeu a arte de mecânico, que eu conserto do carro pequeno até uma carreta. E ficou trabalhando com a gente. Agora ele está aposentado, mas continua com a oficina fazendo o nosso trabalho. Né? E tem ainda mais outros para se aposentar. Tudo graças a Deus, graças ao nosso trabalho, ao nosso desenvolvimento comercial. Por isso que eu
tenho poucas lojas porque eu divido assim, né? A vida é cheia de muita coisa. Então essa loja foi a primeira que eu comecei de baixo. E está aí uma loja linda, né? Eu posso dizer. Maravilhosa, moderna. A planta é uma maravilha. Vocês, quando quiserem, ter a oportunidade, quiserem, pode ir lá, que eu tenho o maior prazer de mostrar. Não só a loja, como a retaguarda. Lugar dos depósitos, de açougue, da padaria, lanchonete, a cozinha lá em cima do restaurante. É uma maravilha. Tudo muito arrumado, tudo num lugarzinho certo. Isso para mim foi uma realização muito grande. Porque até então os supermercados eram todos, era assim, o da Rua 15 foi comprado as casinhas, como eu falei. E o de Penedo é alugado, ainda hoje não é nosso ainda, né? Eu pago aluguel. Mas o nosso crédito e a nossa coragem e vontade de trabalhar continua firme. Eu vou todos os dias para a minha loja como se estivesse começando. Com muito prazer, com muito amor. E ali eu fui desenvolvendo, graças a Deus. Tenho o supermercado aí da Rua 15, mais esse outro na Baixa Grande. Meus filhos, cada qual tem sua casinha para morar e tal. E ela ainda me deu aquele terreno, que vai ser um grande loteamento, muito bem localizado. Já tem aquela empresa de cerveja em frente, né? Ali vai ser um bairro maravilhoso. Já tem muitas casas boas, por sinal, um dos meus netos já construiu ali para morar. Então, para engrandecimento de Irapiraca, eu estou devolvendo para ela aqueles terrenos, se Deus quiser, daqui uns 5 anos, cheio de casas, de moradores, né? Para engrandecimento da cidade. Sou religiosa, sempre fui, desde menina. Em Feira Grande, existia uma devoção nessa época de verão, quando não chovia. Aquelas senhoras, se juntavam aquelas senhoras, e faziam uma procissão 3 horas da manhã, pedindo chuva. Eu era pequena, com 9 anos, 10 anos. O papai não era católico, minha mãe era, mas o meu pai não era, não gostava de padre. E não gostava muito que a gente fosse para a igreja. Não proibia de uma vez, mas não gostava. Nessa época, eu menina, sem incentivo nenhum dele nem da minha mãe, eu ia dormir na casa da vizinha, porque lá elas se acordavam e iam para a procissão, 3 horas da manhã. E se me chamasse em casa, o papai não deixava sair 3 horas. Eu dormia na casa da vizinha e acompanhava a procissão com aquela, o pessoal. De novo, a velha, tinha todo mundo. Quer dizer, já foi de pequeno que eu tenho isso aqui. Tenho aí várias fotos tomando a comunhão no Colégio das Irmãs, com o Padre Zé Neto na minha casa. As minhas festas sempre é com o padre. As minhas inaugurações de supermercado, tenho muitas fotos com o padre abençoando. E Deus me livre. Se for para ofender a Deus, eu prefiro morrer antes de ofender ele. Peço muito, sou pecadora, peço muito para não ofender. E ele não me tira essa fé que eu tenho. Eu quero morrer confiando que grande só tem Deus. Grande é os poderes de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. E assim eu quero viver até enquanto ele tiver vida. Eu sempre já disse a algumas pessoas, no dia que nosso Senhor me levar, quando eu partir, pode as pessoas dizerem, ali vai uma mulher realizada. Não é questão de riqueza, que eu não tenho riqueza. Minha maior riqueza são meus filhos, que é um tesouro que eu tenho na minha vida. Porque digo assim abertamente, porque todo mundo da Irapiraca conhece a minha família. Então, meu filho, eu ter criado esses filhos e educado sem o pai, começando de baixo, com o maior sacrifício, e ter uma família dessa, abençoada, então eu posso, não me falta mais nada. Eu só quero que Jesus Cristo me dê sempre o amor dele. Porque eu tendo o amor de Deus, eu tenho tudo. E eu lhe digo, é minha família, com minha nora, meus netos, bisnetos e a irmandade também. A minha irmã mais velha, eu chamo ela Dinha, que ela é minha madrinha. Então de mim,
até os menores, que nasceram depois de mim, todos chamam Dinha, porque eu chamo de Dinha. Ela mora em Maceió. Paulo, quando eu botei ele para estudar, fazer primeiro ano, foi na casa dela que ele ficou. Tudo quanto eu podia procurar minha mãe, eu procuro essa irmã, porque nós somos muito ligadas. E a mesma coisa, os filhos dela com o meu, parece que é tudo irmão. Eu prezo tanto a família que nunca existiu essa coisa assim de nora e sogra. A minha sogra só tinha 3 filhos. Meu marido, um que morava no Rio de Janeiro, já faleceu, e outra irmã também que faleceu. Ela ainda assistiu ao amor do meu marido, ela foi quem vestiu ele, foi quem arrumou e tudo, e ficou comigo na minha casa, muitos dias e tal. De vez em quando ela vinha. Chegou ela vim, e quando encontrava os meninos aí chorando e tudo, dizia: meu filho, vocês têm razão de chorar pelo seu pai. Mas eu lhe digo, 1000 vezes ele do que tivesse sido a sua mãe. Porque hoje está com 30 dias ou 60, conforme o dia que ela ia. Mas eu chego aqui, encontro tudo direitinho, vocês, o negócio e tal. Se tivesse sido ela, o seu pai, como era que dava conta de 11 filhos e negócio e tudo? Quer dizer, tudo é Deus que determina, né? E a minha sogra falava dessa forma. E quando ela ficou doentinha, já para morrer, que ela morava em Feira Grande. Mas todo domingo eu ia lá, todo domingo eu ia. Quando é um domingo, eu vou chegando lá, ela, naquela descida de Feira Grande, a casa dela era bem em frente quando a gente chegava. E eu vi muita gente na calçada. Eu digo: eita, Dona Isabel morreu. Ela está a casa cheia de gente. Aí quando eu fui entrando, será: Dona Nena chegou, Dona chegou. Aquele povo mais antigo, de experiências, pronto, ela agora vai morrer. Aí quando eu entrei, mas o que é disso? Ela chamou pela senhora a noite inteira. Nena, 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 a noite inteira. E quando eu cheguei, ela como que ouviu a minha fala, mas não falava, mas abriu os olhos, aqueles olhos assim, como para me ver. Aí eu me despedi dela. Então, meu filho, a minha sogra, a última palavra que ela disse foi: Nena, a pé de morrer. Então, eu tenho que valorizar a família, porque foi comigo que ela contou e nós vivemos até o final assim. Ou a minha mãe, quando morreu, ela morreu em Maceió, foi enterrada no cemitério São José, o velório foi na igreja São Benedito. E o meu pai já foi aqui em Arapiraca. Meu marido já tinha morrido, papai morreu, foi na minha casa. Ele se enterrou na mesma cova que meu marido se enterrou. Eu fui até o final com ele, com a mamãe e com ele. Quando eu cheguei em casa, eu senti aquela sensação de dever cumprido, porque acompanhei meu pai até o final, a minha mãe, o meu marido. A falta enorme de todos os três, mas um conforto que eu fui até o final com eles, né? Então, eu gostaria que todas as pessoas valorizassem a família, que é o que a gente tem de mais importante na vida. Eu tenho um livro com a minha história e eu fui a primeira mulher supermercadista de Alagoas. Tenho o título de cidadã arapiraquense, em Arapiraca. Tanto recebi no fórum com o juiz de direito, que eu tenho aí a foto dele, como também na igreja maçônica. Meu filho, Fábio, é maçom, e um deles também me deram o título de cidadã arapiraquense. Eu gostaria de ser lembrada assim, como uma mulher. Agora, uma mulher trabalhadora, guerreira, perseverante na vida. Acima de tudo, com muito amor a dar.